De manhã cedo, esta criatura é comum, porque sem o nevoeiro ela não sobreviveria. É um besouro de pernas compridas. Bem, o que ele faz é escalar uma duna até chegar no topo, então se vira para o nevoeiro naquela direção. Com o nevoeiro vindo de lá, ele se vira para ele e a umidade se condensa nas costas, que estão apontando para cima. Aí o orvalho desce até o abdômen e em volta da boca, até ele ter uma gota grande o bastante, então ele bebe essa água. O consumo do besouro é enorme. Em termos humanos, é equivalente a um homem adulto beber 14 litros de água de uma vez. Mamíferos, répteis, aves e insetos, todos conseguem sobreviver aqui porque desenvolveram seus extraordinários métodos diferentes de coletar e reter umidade. Mas as plantas também precisam das mesmas habilidades. E no sopé da montanha Bromberg, uma planta que não cresce em nenhum outro lugar do mundo, um fóssil vivo, a Welwitschia. Provavelmente nenhuma outra planta na história da botânica tem sido tão interessante para os botânicos amadores e profissionais. Quando um botânico, chamado Friedrich Welwitsch, a descobriu em 1859, ele se ajoelhou no solo convencido de que a fantasia havia ultrapassado a realidade. Eventualmente, ele começou a perceber que estava olhando para uma das mais inconcebíveis criações da África. O que Charles Darwin mais tarde iria descrever como o ornitorrinco do reino das plantas. Como um polvo monstruoso encalhado, elas se espalham regularmente por todo o terreno. Possuem uma raiz central que pode atingir mais de 3 metros e um sistema de raízes laterais logo abaixo da superfície. Elas podem absorver a umidade deixada no solo pelo nevoeiro e também são capazes de absorver a água que se condensa na superfície de suas folhas. Uma das maiores plantas registradas possui folhas que medem 2 metros de largura por 6 metros de comprimento. De todos os habitantes do Namibe, a Welwitschia é a mais resistente. Algumas plantas existem aqui há mais de 1.500 anos. Era hora de partir. Foram 3 dias num lugar onde criaturas e plantas às vezes parecem desafiar a lógica. Um lugar onde os humanos não poderiam existir sem apetrechos portáteis da civilização. E enquanto partíamos, um último lembrete da força do Namibe. Abaixo de nós, uma visão estranha e surpreendente. Um barco jaz encalhado na areia, a quilômetros do mar. Há 30 anos, ele estava no mar. Na batalha da natureza pela supremacia, o poder das dunas provou ser invencível. O Namibe está crescendo. Ainda hoje, o camelo dos Andes. Os lhamas foram domesticados pelos indígenas peruanos por causa da lã há 400 anos.